E uma das cidades turísticas mais visitadas da região está lotada, viu? E para os próximos dias, mais de 40 mil turistas devem chegar à Olímpia, um grande público que movimenta a economia em plena crise. A cidade é uma das mais procuradas, principalmente nesta época do ano. Tudo por causa dos parques aquáticos que tem em Olímpia. Olha só a fila para entrar neste aqui. Faz tempo que a gente conhece, já veio falar, né? O que você acha daqui? Muito bom, tá muito bom. Uma maravilha, muito bom. Então, o melhor parque que eu já visitei foi aqui. Gente de perto da região mesmo, gente de longe, lá da capital. Juliana veio com toda a família para curtir o calorão do interior e gostou. Somos de Santo André. O que você achou do parque aquático aqui em Olímpia? Nossa, adoramos. Só é o segundo dia. Gostamos tanto que a gente vai até tentar pegar cotas em hotéis que tem por aqui para conseguir vir mais vezes um ano. Nesta época do ano, em alta temporada, o parque recebe, em média, 15 mil pessoas por dia. É tanta gente que o local ficou em quarto lugar no mundo em número de visitantes. E a expectativa é que o ano que vem o parque fique em terceiro lugar. Hoje nós somos o quarto mais visitado do mundo pelo ranking internacional. E com esse número de 2 milhões, que acumula até o final do mês, a gente deve, o nosso grande desejo é chegar ao terceiro lugar no mundo inteiro, né? Bom também para o setor hoteleiro e do comércio da cidade. O turismo impulsionado pelos parques aquáticos movimenta a economia. A ocupação na cidade já atinge quase 100%. Esse fim de semana aqui, principalmente da virada do Réveillon, Réveillon de 2018, já estamos atingindo quase 100%. Estamos com 97,3 a 98,2 de expectativa de ocupação. Ou seja, tudo full, completamente lotado. Para a festa da virada, o parque espera um público ainda maior. Toda a estrutura está sendo montada no estacionamento. Diversão garantida. Nós temos Mato Grosso e Matias. Depois da meia-noite, aí tem a meia-noite, queima de fogos, né? Aí entra Taeme e Thiago. E por último, para o pessoal não se cansar, nós trazemos a Marquês de Sapucaí para a Olímpia. Vem unido a Tijuca, né?